told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, que estamos todos bem, graças a Deus. Mãe tá aqui fritando uns pedaços de carne de porco. A gente acabou de almoçar. E eu tô com verme pra comer toucinho. E ela... Torcinho. Tá fritando aqui uns pedacinhos. Não é bem o toucinho certo, mas tem a gordurinha aí pra pururucar. Bom, gente, ó, depois aí de alguns minutos ficou pronto. Dá pra matar o verme, né? As lombrigas acesas. Gente, ó a casquinha, gente. Ó pra isso, ó. Olha. Olha, quase pirrou óleo, olha. Nossa, se soubesse o cheiro. Olha lá, olha, ó. Tá fritando ainda. Delícia. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí do mini vídeo. Que esse ficou bem curtinho. Só pra trazer conteúdo aí pra vocês mesmo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.